Vamos então concluir o trabalho de hoje com esta parte que é as advertências de Chico Xavier. E, como lembrou bem o Marco Paulo, o Apocalipse é um livro de advertências, segundo a explanação do Espírito de Emmanuel, para, através de Chico Xavier, para a nossa instrução no livro A Caminho da Luz. Advertências extraordinárias, portanto, não advertências corriqueiras. E vamos ver que a obra de Chico Xavier, desde o seu princípio, contém essas advertências. No livro Crônicas de Além-Túmulo, publicado pela Federação Espírita Brasileira em 1937, o espírito de Humberto de Campos vai dizer: há uma providência misericordiosa acompanhando os surtos evolutivos da Terra e, na hora justa, dos abalos sociais de toda a natureza, os túmulos se enchem de vozes e de revelações consoladoras, realizando profecias. Vejam bem o que o espírito de Humberto de Campos diz. Fascismo, ditaduras para o proletariado, falsas democracias terão de desaparecer nos fragores da luta, para que a política espiritualista inaugure o direito novo, a lei nova, os controladores de todos os fenômenos da economia dos povos. O homem compreenderá, então, a necessidade de um imperativo de paz, solidário com o progresso espiritual dos outros mundos. Vejam bem, referência clara às civilizações extraterrestres. No livro A Caminho da Luz, capítulo 25, diz Emmanuel: são chegados os tempos em que as forças do mal serão compelidas a abandonar as suas derradeiras posições de domínio nos ambientes terrestres. E os seus últimos triunfos são bem o penhor de uma reação temerária e infeliz, apressando a realização dos vaticínios sombrios que pesam sobre o seu império perecível. E conclui Emmanuel: ditadores, hegemonias econômicas, massas versáteis e inconscientes, guerras inglórias, organizações seculares passarão com a vertigem de um pesadelo. A vitória da força é uma claridade de fogos de artifício. Toda a realidade é a do Espírito e toda a paz é a do entendimento do Reino de Deus e de sua justiça. Prossegue ele: o cajado do pastor conduzirá o sofrimento na tarefa penosa da escolha e a dor se incumbirá do trabalho que os homens não aceitaram por amor. Uma tempestade de amarguras varrerá toda a terra. Os filhos da Jerusalém de todos os séculos devem chorar, contemplando essas chuvas de lágrimas e de sangue que rebentarão nas nuvens pesadas de suas consciências enegrecidas. Sim, porque depois da treva surgirá uma nova aurora. Luzes consoladoras envolverão todo o orbe regenerado no batismo do sofrimento. O homem é espiritual, estará unido ao homem físico para a sua marcha gloriosa no ilimitado. Todos somos
dos chamados ao grande labor, e o mais sublime dever é responder aos apelos do escolhido. No opúsculo publicado na década de 90, que hoje se encontra mais disponível na internet, Caderno de Mensagens, em entrevista gravada pela Legião da Boa Vontade e que contém também cartas de Chico Xavier, o livro Caderno de Mensagens, encontramos uma carta de Chico Xavier ao José Gonçalves Pereira, que foi fundador da Casa Transitória Fabiano de Cristo e também presidente da Federação Espírita do Estado de São Paulo, grande amigo durante décadas de Chico Xavier, e encontramos lá uma carta de Chico a ele, datada de 4 de outubro de 1956, na qual Chico lhe diz: "Penso que em 2057 nossos alicerces já se mostrarão mais sólidos. A ciência terá acordado para deveres mais amplos e estará, com a ajuda de Deus, dando mão forte à religião para as nossas conquistas definitivas do Espírito. A Terra terá sofrido mais um pouco, provavelmente com as guerras e renovações que haverão de vir, inevitáveis. E por isso mesmo, revelar-se-á mais compreensiva e mais bela." Na entrevista a companheiros espíritas da cidade de Curitiba, que visitaram Chico Xavier no final da década de 50, em Pedro Leopoldo, Emmanuel vai respondendo uma das questões, dizer: "Aqui mesmo, no Brasil, uma nação com capacidade de asilar 900 milhões de habitantes em 400 e alguns anos de evolução, mal estamos passando das faixas litorâneas. Serviços imensos esperam por nossas almas no futuro próximo." Agora, o livro é Justiça Divina, publicado pela Federação Espírita Brasileira em 1964, um livro que comemora o centenário do lançamento do livro O Céu e o Inferno, de Allan Kardec. Neste livro, inclusive referenciado pelo Marco Paulo na sua primeira palestra, em um dos capítulos encontramos a mensagem intitulada Ante os Mundos Superiores. E diz-nos Emmanuel claramente: "Não podemos aliar-nos do preço que a Terra pagará pela promoção. Sem dúvida, os campos ideológicos da vida internacional entrarão em conflitos encarniçados pelo domínio. As nuvens de ódio que se avolumam na psicosfera do planeta rebentarão em tormentas arrasadoras sobre as comunidades terrestres. Contudo, as vibrações do sofrimento coletivo funcionarão por radioterapia na esfera da alma, sanando a alienação mental dos povos que sustentam as chagas da miséria em nome da ideia de Deus e daqueles outros que pretendem extirpá-las, banindo a ideia de Deus das próprias cogitações. Engenhos de extermínio desintegrarão os quistos raciais e as cadeias que amordaçam o pensamento, remediando as agonias econômicas da humanidade e dissipando as correntes envenenadas do materialismo a estender-se por afrodisíaco da irresponsabilidade moral. Enunciando, porém, semelhantes verdades, é forçoso dizer
que não somos profetas do belicismo, nem Cassandras do terror. Examinamos simplesmente o quadro escuro que as nações poderosas organizaram e que lhes atormenta hoje os gabinetes de governança, ainda mesmo quando se esforçam por disfarçá-lo nos banquetes políticos e nos votos de paz. E ao fazê-lo, desejamos apenas asseverar a nossa fé positiva no grande futuro, quando o homem, superior a todas as contingências, respirar enfim livre dos polvos da guerra que lhe sugam as energias e lhe entornam inutilmente o sangue em esgotos de lágrimas. Esta mensagem é o tapa na cara das organizações nacionais, dos povos guerreiros ainda viciados no ímpeto belicista. Uma advertência clara que não se refere, obviamente, à Segunda Grande Guerra Mundial, uma vez que fora publicado apenas em 1964, muitos anos após, portanto, ao final do Segundo Grande Conflito Mundial. Porque, infelizmente, ainda há no movimento espírita aqueles que interpretam as advertências contidas no livro A Caminho da Luz, publicado por Chico Xavier em 1938, como presciência apenas dirigida à Segunda Grande Guerra, que se iniciaria no ano seguinte. E esta mensagem de Emmanuel desmente esta teoria, pois que fora publicado no livro, publicada no livro Justiça Divina em 1964. No livro seguinte, Luz no Caminho, vamos ver a seguinte advertência de Emmanuel. Vivemos, em razão disto, torturante período de refazimento e restauração, dentro do qual nossos sentimentos são convocados automaticamente à percepção e à aplicação do cristianismo. Nos mais comezinhos atos da experiência humana, obrigação essa que somos compelidos a cumprir, se não quisermos sossobrar nas tragédias coletivas de que o nosso século XX se represa. No livro, esse livro foi publicado em 1992 pela Cultura Espírita União de São Paulo. No livro organizado pelo nosso querido Carlos Bacelli, O Evangelho de Chico Xavier, uma clara referência ao ano de 2019, uma vez que fora publicado no ano 2000 e provavelmente Bacelli deve ter anotado das falas de Chico no ano anterior, 1999, em que Chico diz assim: devemos fazer tudo para evitar uma guerra que viria, sem dúvida, ser um atraso na marcha progressiva da humanidade. Quando surge uma guerra de proporções maiores, quase tudo se desmantela e praticamente tem que ser reiniciado. Se uma guerra não vier nos próximos 20 anos, a Terra será agraciada com conquistas notáveis no campo da ciência e, segundo cremos, também no setor social. Mais uma informação que referenda, portanto, o final desse período no ano que vem. E agora, para completar a nossa palestra, que vai trazer para os amigos essas advertências de Chico Xavier, vamos falar sobre o capítulo 9 do Apocalipse, referenciado na obra
do nosso irmão Marco Paulo de Nutre de Espírito, o Apocalipse segundo o Espiritismo, como aquele em que, se a presciência de Jesus Cristo, através da mediunidade de João Evangelista, vai nos mostrar as histórias das guerras mundiais. Nesse capítulo, a pesquisa de Marco Paulo vai selecionar 22 trechos de entrevistas em vídeo ou então publicadas em jornais ou revistas de Chico Xavier. E desses 22 trechos, nós selecionamos, por questões de tempo, porque temos o limite aqui de 50 minutos, 11 falas do próprio Chico Xavier. Então, com vocês, o nosso irmão e querido guia, mentor, amigo, aquele através do qual a mensagem da vida superior nos brindou no século XX até o início do século XXI, com catadupas de luzes espirituais, revelações inequívocas de sua procedência superior, 507 livros, além dos próprios testemunhos pessoais de renunciação e amor insuperáveis, na demonstração viva da mediunidade com Jesus e o Espiritismo, Chico Xavier. Vamos ouvi-lo nesta hora. Como que o senhor explica as violências do mundo atual, como a guerra do Vietnã, a violência da sociedade de consumo? Isso, a nosso ver, não representa grande evolução da humanidade? Se os países mais cultos do globo puderem suportar a pressão de seus próprios problemas sem entrarem em choques destrutivos, como, por exemplo, guerras de extermínio que deixarão consequências imprevisíveis para nós todos no planeta, então veremos uma era extraordinariamente maravilhosa. A própria automação, diz ele, nos está dizendo que nós vamos ser aliviados ou quase que aposentados do trabalho mais rude no trato com o planeta, para a educação da nossa vida mental, através de informações e do universo, com proveito enorme, proveito incalculável para benefício da humanidade. Mas isso terá um preço, terá o preço da paz. Se nós pudermos nos suportarmos uns aos outros, quando não nos pudermos amar uns aos outros, segundo os preceitos de Jesus, até que essa era prevaleça, provavelmente no próximo milênio, não sabemos se no princípio, se no meados ou se no fim, o terceiro milênio nos promete maravilhas, mas se o homem, filho e herdeiro de Deus, também se mostrar digno dessas concessões. Chico, é o companheiro da Globo que formula esta pergunta. Nossa humanidade assiste neste momento a mais um lance dramático da corrida espacial, quando a Apolo 15 se encaminha para a Lua. Acreditam os mestres espirituais de Chico Xavier, se ainda em nossa atual civilização o homem poderá entrar em contato com civilizações de outros planetas? Estamos subordinando a resposta ao mesmo critério com que foi estruturada a informação para a nossa estimada entrevistadora que falou sobre a nova era. Se não entrarmos numa guerra de extermínio nos próximos 50 anos,
Então, nós podemos esperar realizações extraordinárias da ciência humana partindo da Lua. Então, diz o nosso Emmanuel que está presente, teremos, quem sabe, a possibilidade de entrar em contato com outras comunidades da nossa galáxia. Então, vamos definitivamente encerrar o período bélico na evolução dos povos terrestres, porque nós vamos compreender que fazemos parte de uma família universal, que não somos o único mundo criado por Deus. O próprio Jesus, a quem reverenciamos como nosso Senhor e Mestre, disse: há muitas moradas na casa de meu Pai. Portanto, nós precisávamos prestigiar a paz dos povos, a tranquilidade de todos, com o respeito de todos, com a veneração máxima pela ciência, para que nós possamos oferir esses benefícios no futuro, talvez mais próximo do que remoto, se nós fizermos por merecer. Chico Xavier agora irá ler a mensagem que acaba de psicografar. Segundo milênio. Apaga-se o milênio. A sombra deblatera. Vejo a noite avançar do anseio em que me agito. Guerra e sonho de paz estadeia um conflito de polo a polo. A dor reclama em longa espera. Explode a transição no ápice irrestrito. A cultura perquire. A crença se oblitera. A forma antiga em luta aguarda a nova era, roga-se tempo novo ao tempo amargo e aflito. A civilização atônita, insegura, lembra um tesouro ao mar, que a treva desfigura, vagando aos turbilhões de maré desvairada. Entretanto, no mundo, a nau que estala e treme, a luz prossegue e brilha, o Cristo está no leme, preparando na terra a nova madrugada. Ciro Costa. Estou aqui com um livro, Paz, que é tudo que o mundo deseja, né? Paz. Mas paira sobre nossas cabeças uma profecia de uma terceira guerra. Tudo indica que se não trabalharmos coletivamente com todos os meios ao nosso alcance para que isso seja evitado, de fato, uma nova calamidade pode ocorrer sobre nós. Agora, vamos fazer a força possível para que isso não aconteça. Ou que aconteça pelo mínimo, se é que nós não podemos estar livres de débitos tão grandes. De modo que, se nós pudéssemos incentivar o princípio da paz em todos os lugares, em todos os corações, se nós conseguíssemos levar a mensagem de nosso Senhor Jesus Cristo sem separação, sem dogmas, sem qualquer ideia de hegemonia, de interpretação, de
num ponto de vista religioso sobre outro, se nós pudéssemos levar para a frente aquela bandeira que ele nos deu, declarando positivamente: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Ele não esperou por nosso amor e nem espera nosso amor. Ele nos ama e por isso não nos abandona. Depois de toda a tragédia do Calvário, quando ele volta ao convívio dos seus próprios companheiros, ele diz: estarei convosco até o fim dos séculos. Ele não se queixa. Ele não se queixa. Ele não se lamenta. Ele não acusa ninguém. Não há notícia no Evangelho de que Jesus tenha voltado do reino espiritual, onde ele é a luz refletindo o próprio Deus. Não consta no Evangelho que ele tenha vindo reclamar contra Pedro ou contra Tiago, esperando que me desculpem essa intimidade, porque devemos dar os títulos merecidos às personalidades do Evangelho. Ele não recriminou companheiro algum pela deserção. Ele apenas disse: estarei convosco até o fim do século. Parte dos espíritos, eles não contam por século, contam por milênio. Eles vão à contabilidade deles durante o milênio. E a Guerra das Cruzadas começou em 1000 e poucos. Foram quase 300 anos de matança. Os cristãos matando os não cristãos e vice-versa. Depois foram quase 10 séculos de guerra. Então muitos já viveram pagando muita coisa, mas ainda falta uma morte violenta. Ainda falta uma morte em circunstâncias difíceis. Então eles pedem para vir e ter a morte violenta na Batalha do Progresso. A nossa educação hoje, ela vai voltar, depois de da próxima guerra, ela volta ao princípio. O plano espiritual está fazendo força para evitar, o mais que puder, né? Mas já... Estamos certos de que o mundo caminha para grandes realizações, caso uma grande guerra não venha nos perturbar. Se acalentarmos essas tendências de natureza inferior, a soma de tudo isso tem um nome só, é o nome de guerra, que infelizmente parece se aproximar, mas que devemos fazer tudo para evitar, porque a guerra é um dos maiores pesadelos do mundo e um dos maiores perigos da história humana. Façamos força, cada um de nós, para que a paz esteja conosco e que desistamos todos de viver à procura daquilo que pertence aos outros, porque cada um de nós pode estar contente na situação em que se encontra. Quando nós estivermos satisfeitos com aquilo que temos, tudo indica que a guerra deixará de existir, porque começará dos grandes povos. E essa atitude virá também descendo ao encontro daqueles povos que estão caminhando para uma evolução maior. Um homem
que não cansa de repetir a grande mensagem de paz. A maior mensagem nos dias de hoje ainda é aquela do Cristo. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Porque se nós colocarmos essa legenda em prática, nós estaremos livres da calamidade, da guerra que está pendente sobre nós. Eu não vejo qualquer ideia de superação de Allan Kardec nos dias de hoje. Até mesmo a discutida página sobre duelos está perfeitamente simbolizada nos conflitos que estamos vivendo, não a peso de armas, mas no campo vibratório. Os duelos no campo vibratório são tamanhos que somos obrigados a pensar em conflito internacional. De modo que Kardec não foi superado em ponto algum, mesmo porque, além do ensinamento que ele nos trouxe, para superar esses ensinamentos, teríamos de praticá-los, o que ainda não aconteceu, porque nós precisamos de paz. Mas que paz que nós temos se o nosso sentimento está torturado por ilusões que não se compadecem com a nossa formação e quando a nossa cabeça está esfogueada por remorsos justos ou injustos, mas que nos obrigam a sofrer por determinadas questões. Eu creio que o Evangelho de Jesus nos traça normas para a vida simples e feliz. Se os homens de Estado procurassem, de fato, ouvir o que Jesus nos ensina nos Evangelhos, as próprias grandes guerras seriam evitadas, porque em cada comunidade teríamos homens responsáveis para orientar os seus contemporâneos sem tanta complicação e sem tanta sofisticação que as pessoas encontram fora do ensinamento de Cristo. Tragédias pessoais, superpopulação, guerra nuclear. A todos os povos do mundo, Chico Xavier tem alguma coisa a revelar. Nos impressionamos com o número dos habitantes da Terra, mas sim com a disposição daqueles que governam os países supercivilizados ou supercultos. Se eles puderem sofrer os embates das próprias paixões e continuarem mantendo a estabilidade da paz, cremos que a Terra tem possibilidade para manter um número muito mais elevado do que 10 bilhões de habitantes. Agora, a guerra é um problema dos governantes e dos interesses das nações
chamadas superpotências. Vamos pedir a Deus que todas elas possam nos proteger, a nós outros, os habitantes desse planeta, para que essa calamidade seja evitada a tempo. O próprio Chico sempre se dá como exemplo vivo da única saída possível para os sofrimentos da humanidade: a caridade. A gente escuta um grito de guerra soando em qualquer parte do mundo, seja no Iraque, na Constituição, na Rússia, na Inglaterra, na França. Nós sentimos muita dor, porque nos dói pensar no sofrimento das mães que criaram seus filhos até a maioridade, às vezes com imenso sacrifício, se bem privada dessa mocidade que veio para iluminar o mundo e criar novos caminhos para nós. Então, as advertências de Chico Xavier são claríssimas. Ele nos dizia, nas conversas particulares que tínhamos com ele, que todos nós, especialmente nós cristãos e especialmente nós espíritas, tínhamos a obrigação de orar pelos governantes das nações mais militarizadas, das chamadas superpotências nucleares, que hoje estão em número de 8 ou 9 ao redor do globo terrestre, que detêm o poderio de exterminar a vida na Terra, para que esses governantes, presidentes, primeiros ministros, ministros de Estado, não caiam na tentação belicista, não resvalem no desequilíbrio irrefletido, insubordinado às leis divinas de compreensão e harmonia, para que nossas orações, nossas preces, podem fazer corpo defendendo-os dos espíritos das trevas, das sombras do mundo terrestre, que querem ver a destruição da Terra e se opor ao plano divino de regeneração planetária. Então nós temos sim essa obrigação de orar por eles, para que sejam defendidos espiritualmente. E todos sabemos o poder do pensamento e o poder da oração sincera e justa, especialmente quando o pensamento, a prece e a oração individual de cada um de nós, como indivíduos responsáveis espiritualmente falando, se soma à dos nossos companheiros aqui, em nossas casas espíritas, em nossos centros espíritas, ou instituições, ou templos religiosos de outras denominações cristãs, a fim de que contraponhamos esse pensamento positivo de proteção e segurança em favor desses homens e mulheres que dirigem o destino dessas nações mais belicistas ou mais poderosas militarmente falando, a fim de que sejam eles, portanto,
defendidos de si mesmos e vençam a provação que escolheram para si próprios de conduzirem essas nações com responsabilidade espiritual. Chico fazia isso em Uberaba, na década de 80, na década de 90, e pedia-nos para que fizéssemos também. Daqui uma semana, chegaremos ao dia 20 de novembro de 2018 e entraremos no período de 9 meses que antecede a data limite de 20 de julho de 2019. É a gestação do novo mundo que está a ocorrer. O final desse período de 50 anos, esse período de exceção, que foi dado por misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo, a nós todos, seres humanos em evolução planetária, no planeta a que denominamos Terra. Os Espíritos estiveram junto conosco, fazendo de tudo para que vencêssemos este período de 50 anos sem a conflagração mundial nuclear. Fizeram de tudo para que até aqui, 49 anos se passados, pudéssemos superar os embates políticos, sociais, econômicos e mesmo espirituais que envolveram todas as nossas nações co-irmãs, para que entendêssemos, enfim, que fazemos parte de uma família não terrestre, mas uma família espiritual, uma família universal, que engloba também outras civilizações extraplanetárias. Estamos diante de um momento único, o ápice da transição planetária. E pedindo licença para lembrar-vos a figura da mãe que dá a luz ao filho depois destes 9 meses de gestação, podemos dizer que o mundo regenerado de amanhã está bem próximo. Ele se aproxima. Se vencermos apenas, como diz Chico Xavier aqui, nesses vídeos, se vencermos apenas a tendência belicista que ainda abrigamos em nossos corações, se os nossos países, se as nossas nações, se não puderem se amar umas às outras, apenas conseguirem se suportar umas às outras. É tão pouco que se pede de nós, que não acredito ser possível que não venhamos a enxergar tal realidade inequívoca da véspera de uma nova humanidade que se aproxima. Porque tal como Chico Xavier nos revelou em 1986, se vencermos este período de exceção, se e somente se nossas nações não se entregarem à Terceira Guerra Mundial e vencermos 20 de julho de 2019, com vencermos este período com a paz garantida, ele nos disse, Geraldinho, nenhum de nós pode prever, e eu me lembro dele fazendo assim com a mão, nenhum de nós pode prever os avanços que teremos no planeta Terra, em todos os quadrantes, em todas as situações, os avanços no campo científico, no campo da medicina,
no campo da sociologia, com o entendimento comercial e econômico de todas as nações, gerando emprego, renda e acabando com a pobreza, com a miséria e com a fome. No campo espiritual também, com a presença mais maciça, mais real, possibilitada por conquistas novas científicas dos espíritos e do mundo espiritual. Com também a permissão para que civilizações extraterrestres, enfim, sejam recebidas aqui na Terra com a permissão de Jesus Cristo, nosso Senhor e Mestre. Porque até hoje não temos esta permissão direta do Cristo, porque segundo o próprio Chico disse no programa Pinga Fogo, não o merecemos, não fizemos por merecê-la até hoje. Mas se vencermos este período de 50 anos, que já vem próximo, esta permissão será dada. E segundo ele nos disse, a própria presença desses seres mais evoluídos, cientificamente falando, tecnologicamente falando, e também, por que não dizer, espiritualmente falando, trarão-nos conquistas, conhecimentos inimagináveis à nossa cabeça presente. Novos horizontes de progresso, de descortínio da realidade espiritual, de descortínio de nossa própria realidade como espíritos que somos, espíritos imortais, que, segundo Neil Lúcio, haveremos de vencer a morte dos corpos e transpor os séculos vindouros a caminho da evolução, a caminho da sublimação do nosso próprio espírito, da iluminação do nosso pensamento e do amor em nossos corações. Porque, afinal, a nova Jerusalém, conforme bem estudou o nosso irmão e companheiro Marco Paulo de Espírito, é a humanidade regenerada. A humanidade que haverá, sim, de atingir o objetivo supremo da própria iluminação, da própria evolução espiritual, a caminho de ser a Terra um dia, depois dessa regeneração, o mundo ditoso do amanhã. Na realização da aliança sublime com o Evangelho de Jesus, a boa nova, enfim, que reinará em nome de Deus, em nossos corações, em nossas mentes e em nossas sociedades terrenas. Que Jesus, nosso compassivo e amoroso, paciente e divino Mestre, esteja conosco nesta jornada, que nos ilumine, impulsionando-nos avante, para que sejamos aquilo que se espera de nós, individualmente e coletivamente. E que Deus, nosso Pai, amoroso e compassivo, se apiade de nossas limitações. É o que desejamos do fundo do coração. E certamente é o que deseja também Bacelli, Marco Paulo, a organização deste seminário que enfocou este momento único e exclusivo que vivemos hoje, a transição planetária. A sua realidade, o seu momento ímpar, oportunidade que não podemos perder,
Não há mais tempo a perder. Se perdermos esta oportunidade, haveremos de ser, sim, degredados a outro mundo, que, segundo Chico nos disse, chama-se Quirón, um mundo primitivo ainda, cuja humanidade, mal saída da animalidade, vive ainda nas cavernas. Queremos isso? Não. Queremos, sim, ingressar neste novo mundo a partir de 2057. Para que esta realização da Nova Jerusalém se dê já na próxima geração, se não na nossa, na de nossos filhos, na de nossos netos. Que Jesus nos ajude e que assim seja. Muito obrigado.